Gente, hoje é dia do trabalhador, dia 1º de maio, tá? Trabalhei o dia todo, chegamos em casa da cidade, colocamos, não sei se dá pra ver ali, porque é pouquinhas, ó. É 2 linguiças pra cada um, né, amor? É mais ou menos isso. Aí a gente tá aqui fora, tá frio aqui. Vamos chamar O nos Cláudio peixes com reduziu pão. aqui, ó, com tijolos, para o foguinho ficar mais concentrado no meio, né? E olha aí, ó. Acho que hoje vai sair um show particular aqui. Uma musiquinha pra minha amada. É, né? Olha só, não sei se vai dar para ver as estrelas. Ah, ali ó, tem uma, ó. Ó, a lua lá. Ali tá a lua, aqui tá a lua, aquilo ali é a lua. Olha só. E aí, um vinhozinho, um pãozinho ali para acompanhar. E vamos ver o que vai sair. Olha que amor, essas florzinhas aí, ó. Cadê os cachorros, amor? O Kenzo tá lá dentro. Sim. Tô vendo o Kenzo lá num cantinho ali, ó. Ali, ó. Onde que ele tá? Ali, ó. Ali. Lá na porta. Vamos ver então o que vai sair aí nesse violão hoje. Vai dar um videozinho curtinho, amor, mas tá valendo. O povo acha que a gente só trabalha nesse sítio. Então, ó, hoje estamos só nós dois aqui. O Cláudio começou tudo assim, pessoal. O Cláudio foi fazer, juntou, rastelou o gramado. E os cachorros estavam fazendo festa com os papelão, uma coisa arada. Botou tudo aqui. Aí eu digo, coloca fogo. Daí o foguinho ficou tão quentinho que eu disse, bah, mas que tal nós comer um assadinho? E aí, estamos assim. Chiru, onde tu andava? Vem cá na mãe. Ele gosta de deitar lá naquele cantinho. Olha só os olhinhos dele. Cadê o campeiro? Tô achando que tá suja a minha lena. A minha casa tem o pôr do sol mais lindo do mundo. É lindo ver o sol se esconder por entre as verdes matas. Os pássaros gorjeiam no coral e o sol logo se esconde. Depois a noite entra e vem a lua mostrar o seu esplendor. Aí então eu pego minha viola e canto pra morena minha flor, debaixo das estrelas e da lua. Dedilho na viola, a expressão do meu amor. Aí então eu pego minha viola e canto pra morena minha flor, debaixo das estrelas e da lua. Dedilho na viola, a expressão do meu amor. Ai, minha morena, o sol aqui agora já se pôs, e tu, com a beleza tua, ofusca a luz da lua que agora despontou. Ah, minha morena, o sol aqui agora já se pôs, e tu, com a beleza tua,
ofusca a luz da lua que agora despontou. A minha casa tem o pôr do sol mais lindo do mundo. É lindo ver o sol se esconder por entre as verdes matas. Os pássaros gorjeiam no coral e o sol logo se esconde. Depois a noite entra e vem a lua mostrar seu esplendor. Aí então eu pego minha viola e canto pra morena minha flor. Debaixo das estrelas e da lua, dedilho na viola, expressão do meu amor. Aí então eu pego minha viola e canto pra morena minha flor. Debaixo das estrelas e da lua, dedilho na viola, expressão do meu amor. Ah, minha morena, o sol aqui agora já se pôs, e tu, com a beleza tua, ofusca a luz da lua que agora despontou. Ah, minha morena, o sol aqui agora já se pôs, e tu, com a beleza tua, ofusca a luz da lua que agora despontou. A minha casa tem o pôr do sol mais lindo do mundo. Aê! Aê! Então, pessoal, hoje estamos assim, descansando merecidamente por Dia do Trabalhador, que foi bem puxado, tá sendo bem puxado uns dias aí. E é bom também descansar. Vocês só veem vídeos nossos trabalhando, né? Inventando uma coisa, inventando outra, começando uma coisa, terminando outra. E hoje, então, é mais light esse vídeo aqui, tá? Nós vamos ficar por aqui, o Cláudio vai cantar mais umas musiquinhas, né, amor? E aí, o que vem agora? Nosso novo mundo. Nem pude crer que já temos um lugar só pra nossas mãos. Construímos nosso sonho, o paraíso, onde temos muito amor. Essa é nova, né, amor? Não? Lá o som da cidade, carros, motos, sirenes. Aqui longe de tudo, nossa paz se transcende. Aqui o som das matas é muito diferente. Vento bate e embala o descanso da gente. Nós agora cá estamos, vamos nos misturar com o som da floresta, juntos harmonizar, afastados de tudo, temos que aprender. Este é nosso novo mundo, somente eu e você. Nem pude crer que já temos um lugar só pra nós dois. Com nossas mãos construímos nosso sonho, paraíso, onde temos muito amor e muita paz.
carros, motos, sirenes. Aqui longe de tudo, nossa paz se transcende. Aqui o som das matas é muito diferente. Vento bate e embala o descanso da gente. Nós agora cá estamos, vamos nos misturar com o som da floresta, juntos harmonizar. Afastados de tudo, temos que aprender. Esse é nosso novo mundo, somente eu e